Nome que é sobre todo nome, no nome do Senhor Jesus. É um prazer e privilégio estar novamente com todos vocês nesta noite. Já estivemos aqui no domingo e eu quero agradecer ao reverendo Glaico Terra Pinto, ao seu filho, pastor Ciro, também ao pastor Toninho, por essa oportunidade que nos concedeu de estarmos aqui nesta noite com vocês. Quero apresentar a minha esposa, Damaris, está aqui. Damaris, levante as suas mãos. Damaris Irion, ela preferiu ficar dessa vez lá embaixo porque a Catherine Jr. tomou alguns lugares aqui. Ali está o Jr. com 4 aninhos e Catherine tem 6 aninhos. E estamos muito contentes, nós vivemos em Los Angeles, na Califórnia, e viemos para passar esse tempo no Brasil. Hoje estivemos em Ouro Preto, muito bonito. A Damaris havia conhecido somente o Rio Grande do Sul e ela se havia apaixonado pelo Rio Grande do Sul. Agora que conheceu o Belo Horizonte, disse: Rio Grande do Sul é bonito, mas Belo Horizonte, ela está muito contente com Belo Horizonte. Na segunda vou levá-la para conhecer o Rio de Janeiro, 2 dias, então vamos ao Rio Grande do Sul, então regressamos. E eu disse para ela: Brasil é um país tamanho continente, para conhecê-lo leva muito tempo, ainda falta o Amazonas e o Nordeste e o Sudoeste e muitos lugares do Brasil. Estamos muito contentes em estar aqui. Quantos vieram para ouvir a voz do Senhor? A Bíblia diz: aqueles que têm ouvidos para ouvir, ouça o que o Espírito diz à igreja. Também está a senhora, minha mãe, Maria, irmã Maria, veio do Rio Grande do Sul para estar conosco durante estes dias. Vamos abrir nossas Bíblias, por favor, em Isaías capítulo 7. Isaías capítulo 7. Vamos começar com o versículo 1. Abra a sua vida, abra o seu coração, deixe que o Espírito Santo fale no seu ser nessa noite. No domingo o Senhor se manifestou aqui grandemente. O Espírito do Senhor derramou-se aqui grandemente. E não será diferente nessa noite. Abra o seu coração, abra sua vida para ouvir a voz de Deus. Isaías capítulo 7, por favor. Sucedeu, pois, nos dias de Acás, filho de Jotão, filho de Uzias, rei de Judá, que Rezim, rei da Síria, e Peca, filho de Remalias, rei de Israel, subiram a Jerusalém para pelejarem contra ela. Algumas traduções dizem para combatê-la, mas não a puderam conquistar. Subiram, mas não a puderam conquistar. Quando deram aviso à casa de Davi, dizendo: a Síria fez aliança com Efraim, ficou agitado o coração de Acás e o coração do seu povo, como se agitam as árvores do bosque à força do vento. Então disse o Senhor a Isaías: saí agora, tu e teu filho Sear Zerub, ao encontro de Acás, ao fim do aqueduto da piscina superior, na entrada do campo do lar do lavadeiro. E disse-lhe: acautela-te e aquieta-te, não temas, nem te desfaleça o coração por causa desses dois pedaços de tições fumegantes, por causa do ardor da ira de Rezim e da Síria e do filho de Remalias. Porquanto a Síria maquinou um mal contra ti, com Efraim e com o filho de Remalias, dizendo: subamos contra Judá e vamos destruí-la, e demos sobre ele, tomando para nós, e façamos reinar no meio dele o filho de Tabel. Assim diz o Senhor Deus, ou o Senhor dos Exércitos: isto não subsistirá, nem tampouco acontecerá. Bendito seja o nome do Senhor Jesus. Vamos orar, por favor. Pai, nós te pedimos em nome de Jesus que tu nos fales nesta noite com poder e autoridade. Me humilho na tua presença e reconheço a minha dependência diante da tua magnitude e a tua magnificência. Em nome de Jesus, eu te peço que somente o teu poder e a tua autoridade possa fluir nesta noite. Fala-nos com autoridade e poder, porque quando tu falas, ninguém se pode mover. Em nome do Senhor Jesus, no nome do Deus Todo-Poderoso, do Deus de Israel, fala-nos nesta noite pelo poder da tua palavra. Nós te pedimos isto em nome de Jesus. Amém. Poderia sentar, irmãos, por favor. Obrigado. No domingo à noite, aquelas pessoas que estiveram aqui,
Nós anunciamos os nossos áudios e os vídeos, cassetes que o nosso ministério tem produzido. Hoje quero anunciar, com a permissão do pastor Toninho e da igreja do pastor Glaico e seus colaboradores, a mãe também trouxe do Rio Grande do Sul. Ela é encarregada de uma obra da Igreja Batista em Santa Maria, na Vila Oliveira, em Santa Maria, no interior do Rio Grande do Sul. E ela fez alguns áudios cassetes, não são vídeos, são áudios, são chamados Histórias Bíblicas para a Garotada. Ela enviou uma caixinha dessas para a Catherine Júnior e eles ficaram encantados. São áudios sobre as histórias da Bíblia e os seus filhos certamente vão gostar muito. Você pode também colaborar com o ministério dela. Ela é encarregada de uma obra da Igreja Batista em Santa Maria, no Rio Grande do Sul. Nosso ministério, nós trouxemos dos Estados Unidos alguns vídeos e alguns cassetes para que o ministério você o pudesse conhecer. Ao final você pode levar essa folhinha branca, ela é grátis. De um lado estão os vídeos cassetes e do outro lado estão os áudios cassetes. Nós não somente temos pregado aqui no Brasil ou nos Estados Unidos, temos pregado em 49 países, em todos os continentes do mundo. E à medida que você colabora com esse ministério, que você empurra esse ministério para que nós possamos seguir adiante com o trabalho de missões. Do lado dos áudios cassetes, aqueles que estiveram domingo ouviram, temos editado esta escola, a Escola de Evangelismo e Missões. Se você tem o desejo ardente de ganhar almas e de estudar sobre evangelismo massivo, evangelismo pessoal, aceitas e religiões falsas, lhe recomendo essa escola. Somente algumas 5 ou 6, eu creio. Está em espanhol, mas o espanhol é semelhante ao português, você poderá entendê-lo. São 8 horas, é o que eu ensino, onde eu leciono na Universidade William Carey, o Centro de Missões Mundiais na Pasadena, na Califórnia, onde eu ensino missiologia. Muito importante, se você tem o desejo ardente de ganhar almas para Jesus, que você a possa levar. Também dos áudios, temos editado a Escola da Escatologia. A escatologia é a parte da teologia que ensina as profecias e o seu cumprimento. Nós levamos 6 anos para fazê-la. Está desde Gênesis até o Apocalipse. E os vídeos, rapidamente, aqueles que estiveram domingo ouviram. O primeiro se chama The Rich Young Man, El Joven Rico. Está em espanhol, inglês e também em russo. Quando nós pregamos na base militar soviética de Moscou, no Kremlin, em 1993, nós fomos convidados pelo governo de Boris Yeltsin. Nós levamos 16 mil bíblias, fomos com visto humanitário diplomático ao nível do governo e pregamos ao lado do edifício da KGB, no Ministério da Defesa, no Kremlin, do Palácio de Governo de Boris Yeltsin. Se converteram 250 soldados soviéticos que nunca haviam ouvido antes o Evangelho de Jesus, nunca, e o Senhor o salvou naquela noite. Está também os slides, as vistas, os slides da cidade de Moscou. O segundo se chama For God, Nothing is Impossible. Para Deus, nada é impossível. Para Deus, nada é impossível. Está em espanhol, inglês e ucraniano, da segunda noite do culto na cruzada na Ucrânia. E o terceiro se chama He Came to Set You Free. Ele veio fazê-lo livre, ou ele vino para ser-te livre. Está em inglês, em espanhol e ucraniano também. Aqui uma senhora de 76 anos, na última noite da cruzada na Ucrânia, nunca havia ouvido a palavra de Deus antes. Era cega. Ao ouvir, ela colocou a sua fé incondicional na palavra de Deus e ela foi curada. Bendito seja o nome do Senhor. Primeira vez que ela ouviu o Evangelho e o Senhor a curou dos seus olhos. Outros títulos incluem rapidamente Quem é Jesus Cristo. Eu vou lhe dizer em português, mas as fitas estão em espanhol. O gozo do Senhor no meio das provas e tribulações. Como está o altar da sua vida espiritual diante do Senhor. A vitória e o poder e a eficácia do sangue de Cristo. A vitória de Cristo sobre os demônios. O poder da unção de Deus trará o avivamento. Você poderá ter uma ideia do avivamento mundial. O discernimento da luta espiritual. Está em espanhol também. O discernimento e do Espírito Santo em ajuda em la oração. O poder da alabança. O poder do louvor. La grandeza de los atributos de Dios y su incomparable poder, la determinación y perseverancia en la oración traerá respuesta y el poder extraordinario de la fe y la sanidad divina. Y es, irmãos, que yo dei ênfase no domingo à noite, é muito importante. Que ven tus hijos en los Nintendos y en los dibujos animados de la televisión? O que os seus filhos estão olhando nos desenhos, nos cartoons, e nos Nintendos, nos Segas ou Super Nintendos?
Temos dois volumes, o volume 1 e o volume 2. Esse que tem um sticker, o label aqui, é o volume 2. É a experiência que nós tivemos com o Cafre Jr. quando havíamos comprado todos os vídeos da Disney. E a Cafre Jr. ficaram rebeldes e enfermos. No domingo à noite eu relatei a experiência. Deus nos deu uma escritura, Deuteronômio 7:26. Não podes trazer à tua casa alguma coisa que está amaldiçoada. No domingo à noite eu te falei da maioria dos filmes da Disney. Existe um cartoon que se chama Power Rangers. Esse boneco do Power Rangers foram proibidos no Canadá. A origem dele é do Japão. Eu fui missionário no Japão durante um tempo, em Okinawa. Power Ranger foram proibidos no Canadá porque a Corte Suprema do Canadá chegou à conclusão que a maioria dos crimes da adolescência que estavam sendo produzidos era produto da violência do Power Ranger. Os Power Rangers foram criados por uma seita satânica chamada Yokamura em 1972 no Japão. Você verá que são seis desenhos. Seis é um número diabólico. Cada cor do Power Ranger é usada no satanismo. E cada nome do Power Ranger é usada na ponta do pentagrama. O Senhor repreenda o diabo nessa noite. O pentagrama é o símbolo de Satanás. Então o Power Ranger nos Estados Unidos está causando uma série de violências que você não pode ter ideia. Por exemplo, os japoneses descobriram que brincar com a máquina de Nintendo 45 minutos somente cada dia irá produzir epilepsia. Você diz epilepsia? Epilepsia, sim, obrigado. No lado esquerdo do cérebro. Por exemplo, pelas linhas magnéticas e eletrônicas do Nintendo, pela sensibilidade da luz, ela penetra no subconsciente da criança e ela desenvolve o que é the subliminal messages, as mensagens subliminais ocultas que estão detrás desses jogos dos Nintendo. Para que você tenha ideia, quando fomos a pregar na Convenção Nacional das Assembleias de Deus, da Conferência do Espírito Santo da Família no Panamá, um garoto estava brincando, a mãe me relatando a mim na entrada do Hotel Panamá, me disse: Dr. Irion, essa é a experiência que eu tive com meu filho, veja só. Ele tinha 8 anos de idade. Ele estava brincando com os Power Rangers no Nintendo, das 8 da manhã até as 12 do meio-dia. De momento ele caiu do banco e ele começou a retorcer. Se diz retorcer, dar voltas. Os seus olhos ficaram para fora e começou uma baba branca a cair da sua boca. Ele estava tendo ataque epiléptico. Segundo a ciência, é ataque epiléptico, mas a Bíblia diz que é demônios. São espíritos que vêm possuir a uma pessoa. Lembra-se que o garotinho da Bíblia estava com ataque de epilepsia. Ele se jogava no fogo, se jogava na água. Os discípulos não puderam jogar fora o demônio. Jesus disse: esse espírito somente sai com oração e jejum. Então, é uma realidade. Quando o moço se levantou, a mãe, relatando a mim, me disse: eu nunca ouvi dessa maneira. Ele se levantou, pastor Ciro, correu para a cozinha, tomou uma faca, subiu as escadas ao segundo andar, onde estava o seu irmãozinho recém-nascido, e tomou a faca e ia matar o seu irmãozinho de 2 meses. Porque a tradução que vai dos Estados Unidos ao Panamá, para os Power Rangers, dizem assim: no reason to live, kill yourself. Não há razão de viver, mate você mesmo, suicida-te. E ele tomou aquilo e ele disse: no reason to live, não há razão para viver, e ia cravar no seu irmãozinho de 2 meses. E a mãe entrou no quarto e quando viu aquilo disse: o sangue de Jesus tem poder, o nome de Jesus tem poder. O garoto caiu do berço, estava em cima do berço, a faca foi para debaixo da cama. Você já viu alguém endemoniado? Tem uma força sobrenatural. O garoto tinha 8 anos de idade, 7 para 8. Levantou a mãe dele com as duas mãos e disse: eu vou lhe matar, eu vou lhe matar. A mãe colocou as mãos sobre eles e disse: há poder no sangue de Jesus, há poder no nome de Jesus, há poder no sangue de Jesus. E o garoto foi livre. Na Argentina, duas crianças olhando os pitufos, eu não sei como é que se chama aqui os pitufos, Smurfs. Os pitufos, aqueles, os Smurfs, assim se chama aqui. Houve um crime nos Estados Unidos em 92, que as crianças amanheceram estranguladas, e até hoje a polícia não descobriu quem é, mas os dedos dos Smurfs, dos bonequitos de pelúcia, os
como ursinhos assim, estavam manchados de sangue. Você sabe que um dos Smurfs é homem e mulher ao mesmo tempo. Ele é bissexual. Eu lhe digo isso porque a Bíblia diz que o meu povo se perde por falta de conhecimento ou de informação sobre as coisas. Uma menininha estava olhando para amanhã, um saldo para amanhã em Buenos Aires, Argentina, esse pitufo. O espírito de lesbianismo saiu da televisão e possuiu durante 2 semanas. Ela começou a falar como um homem, ela começou a tocar os seus irmãos para levá-lo à cama e se reuniram os pastores de Buenos Aires, Argentina. Eu tenho a carta arquivada lá em Los Angeles, no nosso ministério. Durante 2 semanas oraram, jejuaram por ela. O Senhor revelou que não era somente um demônio, era um cabeça de uma série de demônios. Você pode chamá-lo, talvez, de uma legião, quizá ela, talvez ela tinha uma potestade. No último dia, o sangue de Jesus está neste lugar, nessa noite. No último dia, ele riu, sorriu, sarcasticamente, e disse: eu vou sair dela, ha! Porque eu não resisto o nome de Jesus, mas ela é uma só. Eu tenho milhões de crianças nas minhas mãos. Sabe quem são essas crianças? Seus filhos e os meus. O sangue de Jesus tem poder, porque o diabo não mais enganará você. Porque a meta do diabo é destruir essa geração de crianças, para que o dia de amanhã não haja ministros para pregar a palavra. Você poderá ver o bonequinho Barney, que existe Barney no Brasil, Barney? Não tem, ele foi produzido por um satanista. Você verá que quando o Homem-Aranha joga a teia de aranha, ele faz o sinal do cornuto, o sinal do diabo. E ele amaldiçoa cada criança que está olhando o desenho, porque ele joga a teia de aranha com o sinal do cornuto, que é o sinal satânico do diabo. Lá nos Estados Unidos saíram agora um cereal, se chama cereal aqui, que as crianças comem cereal, Complex cereais. Sabe como se chama? Adam's Family Cereal. Ele vem, escutem bem a estratégia do diabo. O diabo é muito inteligente. Ele vem com pedacinhos de Complex, de cereal, em forma de corpo humano. Pedacinhos de mão, pedacinhos de pulmão, pedacinhos de cabeça, pedacinhos de pés, de braços. Quando a criança está comendo, está brincando, ela diz à mãe: look, mother, it's funny. Veja, é divertido. Estou comendo um pedacinho de pulmão, um pedacinho de mão, um pedacinho de pé. Quando ele for maior, com 12 ou 13 anos, e ele entrar na escola do junior high, antes de entrar no high school, antes de entrar no científico, na universidade, e ele ir a uma festa sem que os seus pais saibam, e colocar diante dele pedaços de um cadáver para ele comer e ser aceitado no satanismo, ele não terá nenhum problema em fazê-lo. Sabe por quê? Porque a sua mente foi programada. A sua mente foi programada. Quando colocar diante dele pedaço de cadáver de verdade, ele não terá nenhum poder para comê-lo. Por quê? Porque a sua mente foi programada. Quando ele vai comer um pedaço de pulmão ou de mão ou coração, ele dirá: well, ele dirá: bem, eu fazia isso quando eu era criança, não há nenhum problema. A meta do diabo é essa. Ele não precisa tirar os seus filhos da sua casa, ele está da igreja, ele o está destruindo na sala da sua própria casa. O doutor Hermes Espino me disse lá em Panamá: doutor Orion, há uma epidemia aqui no Panamá. Crianças, escute isso, de 6 para 7 anos de idade, depois que olham os desenhos do Power Ranger, pedem uma corda emprestada com o vizinho e se estão suicidando. Crianças de 6 para 7 anos de idade se estão suicidando. Eu vou lhe dar um conselho. Um dos mais desenhos perigosos, danger, que o diabo tem criado, se chama Gargoyles. Ele já chegou aqui? Gargoyles foi um satanista que o produziu. E eu vou terminar com isso nessa noite. Você sabe muito bem que Procter & Gamble, o dono, é satanista. Deixa eu lhe dizer uma coisa. Eu falei no domingo à noite sobre Pocahontas.
Eu lhe disse a você o que queria dizer a palavra Pocahontas. A palavra Pocahontas quer dizer espírito invocado do abismo. Pocá, espírito, Hontas, abismo, espírito invocado do abismo. Uma criança lá em Nova Jersey, a mãe dessa criança, uma mocinha, uma criança de 7 anos de idade, a mãe comprou todos os filmes da Disney para ela. Ela ficou tão atormentada que ela não podia dormir pela noite. Você sabe o que ela via no meio dos dois chifres da filme de Beauty and the Beast? O Beauty and the Beast, o filme. Você sabe o que ela via? Vinha um vulto negro às 3 horas da manhã tocá-la todas as noites para estar com ela. Essa menina ficou tão atormentada, que na escola ela baixou as suas notas. Ela não podia dormir, ela estava rebelde. Ela se apaixonou de tal maneira por Pocahontas, que tudo que ela falava era Pocahontas. Ela fez a mãe dela comprar lençóis de Pocahontas, fronhas de Pocahontas, onde você coloca a sua cabeça para dormir no travesseiro, essa parte que vai por fora, de Pocahontas, tudo Pocahontas. A avó dela levava ela na escola dominical todos os domingos pela manhã, às 9 horas de idade, às 9 horas da manhã. O levava, ele dizia, meu amorzinho, amanhã de manhã, escola dominical, Jesus te ama. A menininha dizia, yes, grandma, Jesus loves me. Jesus me ama, amanhã de manhã, escola dominical. Você sabe o que aconteceu? 2 meses depois, a avó chamou a menininha. Sabe o que ela disse por telefone? Ela disse, grandma, stops. Pare, grandma. I don't love Jesus no more. Eu não quero mais a Jesus. I love Pocahontas. Pocahontas loves me. Eu amo a Pocahontas e Pocahontas me ama a mim. Ela disse, vozinha, você sabe o que Pocahontas me disse? That Jesus is a liar. Que Jesus é mentiroso. That Pocahontas is truth. Que Pocahontas é a verdade. Nunca mais, nunca mais a menininha voltou a pisar em uma igreja. Para vocês que não estiveram aqui no domingo à noite, essa é a capa do filme do Little Mermaid. Como chama, pastor Ciro? A Pequena Sereia. Eu mostrei para o pastor Ciro no domingo à noite, para o pastor Toninho. É o pênis do homem, o membro genital masculino, o membro sexual do homem, parado para cima das colunas do palácio, do vídeo da Disney, The Little Mermaid. É um vídeo de pornografia infantil. Disney é um império satânico. Você não tem ideia o que é Disney. Não tem. Porque o mundo da Disney é the world of fantasy. O mundo de fantasia, que é fantasia. Uma mentira. Que é mentira. Pai da mentira é o diabo. Então é um mundo de mentira. É um mundo de engano. Para vocês que não estiveram aqui no domingo, veja este Nintendo. The Ultimate Add-on. Se chama Doom number one and number two. Satanás está na capa. Sabe como diz aqui? Como chegar ao inferno. Senta-te, relaxa-te. E o diabo vai ensinar você como chegar ao inferno e desfrutar dos demônios. É um vídeo de uma criança para brincar. Ou era outro vídeo que saiu na semana passada nos Estados Unidos. Vai levar um tempo para chegar aqui. Veja como se chama. Diablo. Diabo, Satanás. Não há mais censura nos Nintendos, ou não há censura nos vídeos. Veja este, Doom Number 2, Maldição Número 2. Sabe o que diz aqui atrás? Nas suas mãos você tem o Nintendo mais mau e perverso de todos os tempos. Para você entender esse jogo, você deve descer às profundezas do inferno e ficar lá para sempre. Está aqui! O diabo não brinca com ninguém! Ele não respeita crianças! Ele não respeita jovens, ele não respeita adultos, nem velhos, nem ninguém. Sua missão é matar, roubar e destruir. Mas a palavra do Senhor disse em 1 João 3,8: para isto foi manifesto o Filho de Deus, para destruir o poder do diabo, para destruir as forças do mal. Bendito seja o nome do Senhor. Seja livre. Seja livre. Temos o número 1 e o número 2 desse vídeo, dessas pequenas coisas que eu lhe falei nessa noite. É 1 hora e meia. Você nunca ouviu tal coisa. Deixa eu lhe dizer nessa noite, terminando com dor no meu coração. Há um vídeo lá nos Estados Unidos chamado Dungeons and Dragons. Dragões e masmorras. Masmorras em português também, eu acho.
masmorras. Você sabe que o garoto estava brincando com esse Nintendo. Sangue de Jesus tem poder. Isso pode passar com você. Um filho de um diácono em Connecticut para o norte, depois Nova York, Nova Jersey, Massachusetts, Connecticut. Ele estava brincando. Este vídeo disse para ele: I am the prince of darkness. Eu sou o príncipe das trevas. Quando você me buscar em cemitérios e labirintos e caveiras, você vai encontrar o meu poder e você reinará comigo. O garoto começou a brincar e apertar os botões. Então o diabo disse para ele: se você quer conhecer-me, aperte o botão 1. Claro, a curiosidade, para isso é para apertar os botões, o Nintendo. Apertou o botão e o diabo saiu na tela e disse: My name is Satan. E saiu os chifres e o fogo de lado e disse: se você quer reinar comigo para sempre, aperte o botão 2. Quando o garoto apertou o botão 2, o diabo disse: Oh, I got you, soul you fool. Eu tenho a sua alma para sempre. Sabe o que o diabo disse a ele? Escreva ao seu pai uma carta. Eu preciso de uma obra que você faça para mim, mas fora do corpo. Sabe o que o diabo disse para ele? Um filho de um diácono. Mata-te! E eu lhe darei poder no inferno. Sabe o que o garoto fez? Você sabe o que ele fez? Ele desceu a garagem onde estava o carro do pai, colocou uma mangueira, tirou gasolina, colocou gasolina num balde, pegou os fósforos do fogão da mãe, subiu em cima no quarto. O diabo, sangue de Jesus, te repreenda nessa noite. O diabo estava detrás da porta e o diabo lhe disse: jogue-se gasolina, prenda-se fogo e eu lhe darei poder. E o diabo lhe disse: escreva o que eu lhe estou dizendo para que todos saibam o poder que eu tenho. E o garoto escreveu, o diabo disse que fizesse isso, isso, isso. E quando ele se colocou gasolina, ele se colocou fogo. Ele morreu queimado, se suicidou. O quarto inteiro queimou. Mas o vídeo e o Nintendo ficaram intactos. Intacto! Quero que você saiba que satanismo é real. É mais real que tu. Essa é a minha mensagem nesta noite. Nós temos ouvido as vozes dos grandes psicólogos e os grandes psiquiatras nas suas tentativas de entender os mistérios do comportamento humano e da mente humana. E o problema é espiritual, não é físico. Nós temos ouvido as vozes dos homens de guerra, as vozes dos militares, a voz dos ministros de defesa, dos diplomatas, nos ensinando o caminho da paz. Temos ouvido as vozes dos ministros de defesa e dos presidentes gritando paz em um dia e declarando guerra no outro dia. Nós temos ouvido vozes muito incertas de teólogos que falam de um Deus morto, que o sangue de Jesus não pode perdoar. Como teólogos na Inglaterra e na Alemanha, que dizem agora que o sangue de Jesus perdeu o seu poder. Isso é mentira. Nós temos ouvido as vozes dos economistas do New York Stock Exchange, ou seja, a Bolsa de Valores, e de outras instituições financeiras, dizendo que tudo sairá bem. Mas temos a dor, a inflação, depressão, 40 mil pessoas no mundo morrem de fome cada dia. Nós temos ouvido a voz da história, angustiada, chorando, gritando, nos ensinando a nós lições que nunca poderemos aprender ou captar, como a tragédia do Holocausto Judeu na Segunda Guerra Mundial, que hoje se repite em Bósnia e Herzegovina. Nós temos ouvido a voz do próprio diabo, ele mesmo, mentindo, enganando, oprimindo, afligindo, influenciando, destruindo, sembrando discórdia, colocando falsa doutrina, guerras entre ministros, dividindo igrejas e preparando ataque massivo contra o reino de Deus. Nós temos ouvido as vozes do rádio, da televisão, do governo, das escolas, das universidades, da tecnologia, do materialismo, da televisão, da palavra impressa, dos jornais. Nós temos ouvido todas essas vozes, mas hoje, aqui, nessa noite, na Igreja Batista da Floresta, vamos ouvir a voz de Deus. Vamos ouvir a voz de Deus. Vamos ouvir o que Deus tem para nos ensinar nesta noite. Aleluia. Bendito seja o nome de Jesus. Satanismo é real. O diabo, como nunca antes, tem se levantado porque a razão é certa. Ele sabe que o seu tempo tem chegado. David Wilkerson, você já ouviu falar dele? Você deve comprar os seus livros.
David Wilkerson é um homem de Deus. É um homem poderoso. É um profeta. Ele profetizou a caída de Baker e Jim Swagger. É um homem de Deus. De Deus. Deus o falou. Deus lhe deu uma visão. David Wilkerson olhou os Estados Unidos da América como dentro de uma caldeira. Se diz caldeira? E uma bruxa com uma colher, se diz colher, uma colher enorme, mexendo os Estados Unidos. E era tão quente que saía as bolhas. E Deus veio a ele e disse: esse é o espírito do satanismo nessa nação. Esse é o espírito do ocultismo e das mensagens subliminais e ocultas que estão desde os vídeos das crianças, desde os desenhos, até o Congresso, a Casa Branca e o Senado. A nação está baixo maldição. Deus veio a ele e lhe disse: os psíquicos, os que leem as mãos, os adivinhos, o que é aqui nos Estados Unidos, espiritismo e satanismo, é a causa do declínio que a igreja tem enfrentado, um obstáculo para cumprir o avivamento dos últimos dias. Saiba que o diabo é o doutor da morte. Tudo que ele toca, ele mata, ele enferma, ele causa tristeza, ele causa dor, ele causa choro, ele divide, ele destrói, ele não dá nada para ninguém, é mentira. Ele é chamado doutor da morte. Você abre uma janela, dá uma brecha, ele o mata e o envia ao inferno. Cristo é chamado o doutor da vida. Tudo que ele toca, ele cura, ele converte, ele levanta, ele lesana, ele traz a unção e o poder do Espírito. O satanismo é real. Nos Estados Unidos há 342 igrejas do satanismo. Em Londres, em nossa campanha em Londres em 1986, uma das experiências que tive com o satanismo, meu hotel estava a 2 quadras da igreja a satanista de Londres. Quando você entra nesta igreja, está o tapete na porta da igreja, e o tapete está desenhado o rosto de Jesus. Então os satanistas, para entrar na igreja, eles limpam os pés em cima do rosto de Jesus e cospem sobre o rosto de Jesus. E limpam os pés sobre o rosto de Jesus. Adiante está o diabo, uma imagem enorme de metal, com as pernas abertas e as 2 mãos abertas assim, abertas, que dá para colocar vídeos ou colocar a música. Lá Beatles, os Beatles lá colocavam as suas músicas para consagrá-las ao demônio. Lá colocava George Harrison a sua música, quando ele fez a Satanás aquela música Hare Krishna, oh my sweet Lord, I really want to know you. Eu realmente quero conhecê-lo, Hare Krishna, meu Senhor Hare Krishna. Lá colocou aquele disco Eagles, que cantávamos quando éramos mais jovens e não sabíamos que foi dedicado ao diabo, The Hotel California. The Hotel California, I wanna go there, I wanna see him. Quero vê-lo, quero ir lá. Veja o que diz essa letra: The Hotel California, you always can check in, you can never check out. Você sempre pode entrar ao Hotel California, nunca pode sair, que é o satanismo. Lá colocava suas músicas o Kiss, lá colocava suas músicas o Queen, lá colocava Mercury, que já morreu de AIDS em Londres, o líder do Queens. Essas músicas são dedicadas ao diabo, ao satanismo. E deixa eu dizer, lá está a ponta do pentagrama, os 6 pentagramas, está escrito no chão: sangue de Jesus tem poder. Death to Christianity, morte ao cristianismo. Deixa eu dizer, my friend, deixa eu dizer nessa noite, se você pensa que a luta espiritual é brincadeira, você está errado. A luta espiritual não é brincadeira. O reino das trevas não é brincadeira. Em primeiro lugar, a Bíblia diz que subiram a Jerusalém para combatir-la. A Bíblia diz em Naum 2:1: o diabo subiu contra ti, destruidor. Guarda a fortaleza e o caminho, fortifica os teus lombos, fortalece muito a tua força. A meta do diabo é destruir a tua vida, tua família, a tua casa, o teu trabalho, é destruí-lo. Lá na Califórnia, uma moça crente, escute, põe essa palavra dentro do seu coração e não esqueça jamais. Uma moça estava viajando de São Francisco a Dallas, do Texas.
A moça passou no meio do avião, a moça que atende, e perguntou a ela e disse: você vai tomar o café da manhã? Ela disse: não, eu estou jejuando a Jesus. A moça disse: ok, está bem. E ela perguntou ao homem que estava sentado ao lado dela, um homem vestido de preto, horrível, com as golas assim para cima, um aspecto tenebroso, weird, tenebroso. E a moça perguntou a ele: você vai comer também? Ele disse: não, eu também estou jejuando, mas não a Jesus. Ele olhou para ela, ela olhou para ele, perdão, e disse: você não é crente, você está jejuando? Não sou crente, e ódio, I hate, odeio, obrigado, odeio aqueles que são crentes. Estou indo a Dallas para orar e jejuar na convenção mundial do satanismo, para que o diabo faça três coisas. Sangue de Jesus tem poder, veja só, sangue de Jesus tem poder. Ele olhou a ela e disse: eu sou assistente do sumo sacerdote da igreja de Satanás aqui em São Francisco. Estamos indo a Dallas para orar a Satanás e pedir três coisas. Primeiro, nós queremos que o diabo destrua todos os ministros possíveis. Já a meta é destruir os ministros, porque se destruirmos os ministros, não haverá igreja. Segundo, nós queremos destruir todos os cristãos. E terceira, e mais importante, porque se fazemos a terceira, não é possível, não é necessário fazer nem a primeira nem a segunda. Destruir todas as crianças crentes. Porque quando destruímos todas as crianças crentes, não haverá nem ministro, nem igreja, nem cristão. E ela disse: yeah, how are you gonna do that? E como você vai fazê-lo? Ele olhou para aquela tela, para o rosto dela, perdão, com uma olhada de sarcasmo, e disse para ela: nós o estamos destruindo através dos vídeos e dos Nintendos. Nós estamos destruindo através dos videogames. Nós o estamos destruindo e poluindo a sua mente de toda a violência, de satanismo, de pornografia e ocultismo. Nós não precisamos tirá-los da igreja. Nós vamos destruí-lo na sala da sua própria casa. Deixa eu te dizer, nessa noite, ela colocou o dedo no nariz dele e disse: let me tell you, my friend, there is power in the blood of Jesus. Há poder no sangue de Jesus. Há poder no sangue de Jesus. Há poder no sangue de Jesus, my friend. Yes. Bendito seja o seu nome. Ele se levantou e mudou de lugar. E ela lhe disse: onde quer que você vá, lá estará o sangue. Bendito seja o nome de Jesus. Segundo lugar, diz que não a puderam tomar. Subiram contra Jerusalém para combatê-la, mas não puderam tomar. Faz dois mil anos que o diabo tem tentado destruir a igreja. Ele não pode fazê-la. A igreja é o ser mais odiado pelo mundo, mais odiado pelas trevas. A única razão por que o mundo existe é porque a igreja existe ainda. A única razão por que Deus não destruiu Nova York, não destruiu Los Angeles, ou Rio de Janeiro, ou São Paulo, ou Johannesburgo, ou Paris, ou Amsterdã, é porque você e eu estamos vivos. A única razão por que Deus não destruiu esse mundo, porque se há 40, 20 ou 30 ou um justo, por nós Deus não os destruirá, porque nós representamos o poder e a unção do Espírito Santo, por nós, por você e por mim. Jesus falou de duas casas: a que estava na areia e a que estava sobre a rocha. Em Orlando, em uma grande cruzada que tivemos em Orlando, Flórida, havia 3.500 pessoas somente nessa noite. Quando eu preguei sobre o sangue de Jesus, um missionário americano que estava de visita, missionário na Colômbia, se colocou de pé e disse: doutor Irion, pregue sobre o sangue, pregue. Eu acabo de vê-lo parado no meio de um rio, e esse rio era de sangue, e cada vez que você menciona o sangue, ele entra dentro das cavernas do inferno. Quando você menciona o sangue, ele entra dentro das cavernas do inferno, e ele dá contra os portões do inferno. E quando você
menciona o sangue, o demônio grita: pregue sobre qualquer outra coisa, mas não sobre o sangue, não sobre o sangue. Eu acabo de vê-los tapando os ouvidos, não podem ouvir o nome de Jesus, não podem ouvir o sangue de Jesus. Nessa noite eu digo aqui na Igreja Batista Floresta, o sangue de Jesus está sobre Belo Horizonte, e o sangue de Jesus está nesta igreja, e o nome de Jesus está aqui. Bendito seja o nome de Jesus. Yes, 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 yes. E Deus vai salvar esta cidade. Bendito seja o nome de Jesus. Há muitos anos atrás, na África, quando estivemos em Quênia, em Nairobi, Quênia, houve a Convenção Mundial do Satanismo. A maior bruxa de toda a África reuniu todos os satanistas. Eu creio que eram como 11 ou 12 mil satanistas no maior hotel que há em Quênia. E a filha dela, de 8 anos de idade, naquela semana adoeceu. Escute bem, preste atenção. E fizeram trabalhos, invocaram o diabo, e fizeram trabalhos que você sabe. A menina piorou. Aí a empregada da senhora esta, a maior bruxa da África inteira, que era a que convidou todos os satanistas do mundo inteiro, era crente em Jesus. E ela foi a ela e disse: senhora, com todo respeito, eu sei que você não crê no nome de Jesus, eu sou crente, eu sou a sua empregada, eu já lhe falei, Jesus você não quer, mas mãe é mãe, e mãe faz tudo por um filho. Lembra-se que há muitos anos atrás você me deu a ordem para fazermos trabalho em invocar o diabo para destruir aquele pastor que vive no meu bairro? Sim, eu lembro, pois cada vez ele está melhor, não pior, não tem acontecido nada. Porque cada vez que fazemos algo, parece que é alguma coisa sobre a casa dele que entra e recocheteia de volta. Não pode entrar. Claro que não pode entrar. Aquele sangue que Moisés colocou sobre os umbrais da porta, não pode entrar nada. Nada pode entrar nele. Se você quiser, eu posso trazê-lo para orar pela sua filha. Não, meu Deus tem mais poder. Bom, o problema é seu, a filha é sua. Eu somente estou dizendo que a mãe faz o que pode pelos filhos. A menina piorou 2, 3 dias, concordou, mandou chamar o pastor. Ele estava em oração, Deus revelou a ele que antes que ela chegasse, ele deveria ir. Deus lhe disse: não vá na casa, eu quero que você vá onde está a convenção do satanista essa noite, e eu vou mostrar quem tem mais poder. Então eu vou mostrar nessa noite quem é o Senhor dos Exércitos. E a mãe trouxe a criança da casa e levou-o lá aquela noite. Todos os diabos e demônios, invocaram o diabo e todos os demônios havidos e por haver. No inferno não aconteceu nada, ao contrário. Algumas horas antes de ele chegar, a moça de 8 anos de idade, uma menininha, morreu. E começou a mãe a chorar, e o satanista chorava e invocava o diabo, como os profetas de Baal invocavam Baal. E lá foi o pastor de uma igreja humilde do interior de Quênia. Se você pergunta ele o que é escatologia, ele vai dizer: é o nome do seu traje. Se você pergunta ele o que é teologia, ele vai dizer: é um novo carro que saiu. Se você pergunta ele o que quer dizer teologia ou hermenêutica, ou você pergunta ele o que é teologia dogmática, exegética, histórica, ele vai dizer: puxa, eu não sabia que havia marcas de tênis com esse nome. Mas quando você o senta no lado dele, eu e você desaparecemos. Porque ele tem é poder. Poder que mesmo que os satanistas que faziam que as palmeiras se dobravam diante deles pelo poder do diabo, homens dessa envergadura se convertem embaixo do ministério de homens assim. E Deus o revelou a ele que ele deveria ir. Ele tomou a sua Bíblia, o seu sapatinho já de muitos anos, com alguns furos debaixo da sola, e ele foi sozinho. O Senhor lhe disse: eu vou contigo, o meu sangue vai sobre você, e o meu nome vai adiante de você, e ninguém pode tocá-lo. Ele entrou, aleluia, como diz o gaúcho, vai abrindo alas que eu estou passando. E ele entrou. E também diz o gaúcho que homem de bombacha não se entrega assim no mais. E ele entrou sozinho com a sua Bíblia debaixo do braço, e lá estavam 16 mil satanistas. E ele entrou sozinho, aleluia. Não entrou sozinho, o céu estava com ele. O céu estava com ele, aleluia.
tão seguro que Deus estava de pé olhando. What's gonna happen now? O que é que vai acontecer? Ele entrou e a menininha estava morta. E ele a tomou nos braços e a levantou. Mesma coisa que fez T.L. Osborne em Ghana em 1972, diante de 50 mil pessoas, quando uma criança tinha nascido sem olhos. Deus fez que os olhos saíssem de dentro para fora. Meu Deus do céu, já houve homens tremendos que Deus tem usado no mundo inteiro. Deixa eu lhe dizer, ele tomou aquela criancinha e orou e disse: Jesus, assim como Elias milhares de anos atrás orou e tu glorificaste o teu nome, que hoje seja avergonhado o diabo e seja avergonhado o inferno e todos esses satanistas que estão aqui. Glorifica o teu nome, que a alma dessa criança regresse a ela e que o teu nome seja exaltado. Ele tomou a guriazinha, o colocou no chão, colocou a sua mão sobre a sua cabeça: levante-se no nome de Jesus. Uma vez só, ele disse, uma vez só. Quando ele falou uma vez só, aquela mocinha saltou e disse: mãe, eu estou aqui mãe. Essa bruxa, a maior satanista, juntamente com 16 mil satanistas, se colocaram de joelhos, levantaram as suas mãos e disseram: só o Senhor é Deus, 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 yes, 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 só o Senhor é Deus, yes, yes. Let me tell you, my friend. Let me tell you this. Deixa eu lhe dizer, o diabo toma vantagem. Ele é oportunista. Ele é oportunista, mentiroso. O poder que você tem é mais do que você pensa. O mesmo Espírito que ressuscitou Jesus está dentro de você, está dentro de mim. Yes! Não há razão para você perder. Síria, terceiro lugar, se juntou, se confederou, se tem confederado com Efraim, diz a Bíblia. E se estremeceu o coração de Acaz e de todo o povo. O diabo se tem confederado, unido, juntado forças massivas contra um ataque massivo contra o reino de Deus. A Bíblia diz que se estremeceu o coração de Acaz. Ele teve medo. Quando nós contrabandeamos 100 mil bíblias atrás da cortina de ferro, você não pode ter medo. Gaúcho não tem medo. E ministro não tem medo. Meu pai me ensinou a ser homem. E Deus me ensinou a ser ministro. E um homem coloca as calças igual que eu, um pé de cada vez. Então não tem razão nenhuma. A Bíblia diz, 365 vezes, uma vez para cada dia, não temas. Deus diz todos os dias, 365 vezes na Bíblia está escrita a palavra, não temas. Isaías 8,13 diz, ao Senhor Deus, a Ele santificai, seja Ele o teu temor, e seja Ele o teu medo. Medo. Medo é uma palavra que tem colocado os cristãos em uma encruzilhada de derrota, em um canto de derrota. Crentes que não têm ousadia, intrepidez, estão em derrota. Quando nós fomos ao Panamá, nessa cruzada que eu lhe disse, quando eu desci do meu avião, eu notei uma coisa estranha. Três irmãos da convenção estava caminhando diante de mim, dois irmãos à minha direita e um à minha esquerda e um atrás. Eu disse: escuta aqui, meu filho, eu não preciso dessas coisas. Quem precisa de guarda-costas está lá em Roma. Eu não preciso de ninguém, porque se o sangue de Jesus não me cobre, então ninguém me pode ajudar. E se vamos deixando com essas bobagens, que essas coisas eu não gosto. Onde eu ia, eles iam. E se eu vou no banheiro, o que eu tenho que fazer é só eu. Fique aqui. O pastor Hermes Spillman disse: Irion, os satanistas nos têm ameaçado aqui. Destruir a campanha. Eles o conhecem. Claro que o diabo conhece os homens de Deus.
Pergunte a Adama as experiências que temos tido no mundo inteiro contra o satanismo. Pergunte a ela quando o diabo nos quis matar na cidade do México. Pergunte a ela quando a Cata tinha 6 meses de idade e o diabo se apresentou em pessoa no centro de bruxaria de Oaxaca, México. E o diabo deu a ordem para matar a Cata e a Damaris e eu. Pergunte a ela o acidente que esteve na estrada de Cuernavaca, México, onde um ônibus caiu em cima de 3 carros em um labirinto. Quando chegamos na porta do hotel, lá estava um profeta de Deus, levantou a sua mão e disse: assim diz o Senhor, você deveria estar debaixo daqueles carros lá, queimando, mas eu enviei os meus anjos antes de você, para guardar você. Pergunte a Damaris. Pergunte a Damaris lá na cidade do México. Pergunte a ela se o homem do hotel não entrou dentro do quarto com a arma. E Deus lhe disse a Damaris: cai fora, esse homem tem a chave mestra, ele vai matar você dormindo. Pergunte a Damaris quando Deus falou desde El Salvador para nós através de uma profetisa. Ela tomou o telefone, nos chamou de El Salvador a Los Angeles e disse: o diabo vai matar vocês em um dia 6. Ficamos 3 meses orando, perguntando ao Senhor que dia 6 seria. Esquecemos. Fomos a uma cruzada de evangelismo e missões em Nova Jersey. Era o dia 6 de junho. Junho é mês 6. Dia 6 de junho. E o voo da United Airlines era voo 6. Dia 6, mês 6 e voo 6. 666. Quando o voo estava correndo na pista em Los Angeles, um 747 que ia fazer escala em Nova York para ir a Londres, a dama lhe lembrou da profecia: hoje é dia 6. E nós tomamos as nossas mãos e começamos a orar. O avião correndo na pista. Você sabe que o avião corre a toda velocidade que ele tem. E o avião correndo a pista. E nós tomamos as nossas mãos e repreendemos: há poder no sangue de Jesus, há poder no sangue. Se esse é o dia 6 que o diabo planejou matar-nos, em nome de Jesus, agora que para esse avião. Quando ela orou, plá, houve um estouro o avião. E o avião começou a cair, saindo de um lado para o outro. Empeçou a resbalar na pista, um lado a outro, um 747, com quase 300 pessoas dentro. E começamos a orar, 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 orar. E a pista estava terminando. A pista estava terminando. Você sabe quando o avião vai sair na pista, eles colocam uma rede para parar o avião. Deixa eu lhe dizer, my friend. O piloto colocou o pé no freio do avião e foi parando, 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 parando. Quando ele conseguiu parar no fim da pista, onde a rede já estava posta, ele veio devagarzinho, devagarzinho, parou no portão. Ficamos aguardando dentro do avião o que aconteceria depois de 2 horas. O piloto tomou o microfone, meio choramingando, e disse: senhores passageiros, eu vou lhe dizer uma coisa nessa tarde. Se vocês vão crer, não sei. Acaba de arrebentar uma peça hidráulica dentro do motor que somente pode ser vista com raio laser. Se essa peça tivesse arrebentado em cima, quando o avião tivesse partido e o avião estava no ar, os tanques de gasolina, porque são 280 mil galões de gasolina que tem um avião, metade em cada uma das asas, se ele tivesse arrebentado, o fluido da gasolina tivesse arrebentado em meio dessa peça hidráulica e o avião tivesse explodido no ar, como aquele avião agora explodiu lá em Nova York durante as Olimpíadas. E ele começou a chorar e disse: eu estou falando que foi um milagre. Eu sei que foi Deus que não permitiu que esse avião subisse. O Senhor é poder. O sangue de Jesus é poder. O sangue de Jesus é poder. Eu conheço o diabo e ele me conhece. E eu não gosto dele e ele não gosta de mim. Eu nasci para fazer a diferença. Eu nasci para causar um impacto. Eu não nasci para perder. Eu nasci para ganhar. Eu nasci para triunfar. No quarto do meu hotel, nessa tarde, eu orei para este culto. Escute! Antes de nós vir, eu olhei um pouco de tempo. Deixa eu lhe dizer, eu não venho aqui batalhar com o diabo. Eu já o amarrei durante esses dias no quarto do meu hotel. Eu já amarrei, eu já o venci lá. Eu somente venho aqui nessa noite colher as vitórias, o que eu já ganhei lá. Lá no Panamá. As ameaças que tivemos foram tão grandes que você não tem ideia. Escute! No último dia da cruzada, eu estava comendo no quarto do meu hotel. E tocou o telefone. E era uma voz assim.
grossa para colocar medo. Você é o Dr. Josué Hirion? Quase que respondo para ele: sim, eu sou. Por quê? Sim, eu sou. Por quê? Porque eu quero ter certeza que você estará hoje de manhã no final da cruzada. Sim, eu vou estar lá. Então eu me dei conta quem era. Eu vou estar lá, eu lhe disse. E quando eu chegar, tu me busca. Porque eu não tenho medo de ti. Quando o meu carro chegar, tu vem me encontrar. E tu me busca. Porque se tu não me busca, eu te busco. Porque eu não tenho medo de ti. Eu não tenho medo de ninguém. Ele olhou para mim e disse: você não tem medo? Não tenho. E o meu Deus é mais poderoso do que aquele que está dentro de ti. Porque eu tenho o poder de enviá-lo ao inferno. Eu não dizia a ele, eu dizia o que estava dentro dele. Ele dizia: então vamos ver, então vamos ver então. Quando eu cheguei, os diáconos, se diz diáconos? Diáconos, os assistentes, taparam o carro. Doutor Hirion, Doutor Hirion, aqui, fala, aqui, os satanistas estão lá dentro, são seis, um em cada esquina, e dois no meio, estão fazendo conjuros. Essa é a maneira dos satanistas chamar os diabos, fazem conjuros. Ah, é, Zé, é. E tem um lá no meio que tem uma voz assim, como de Lampião. Sabe, é esse mesmo. Me leva esse cabra então. Ele estava lá no meio. Aí o diácono caminhava dois, três passos atrás de mim. Vem, vem, não, aqui eu estou nesse caminho. E ele estava lá, vestido de negro, para cima as golas, um aspecto horrível. Eu cheguei diante dele e disse: o que aconteceu, camarada? Você me chamou? Aqui eu estou. O que aconteceu? Hã? Arranca. O que aconteceu? Como diz o mexicano: que ai, arranca, pois aqui estou. Entra aí. E olhou para mim e baixou a cabeça. Tu olha nos meus olhos quando eu falo contigo. Tu me chamou mesmo, mandou chamar. Aqui eu estou. Não me esperou lá fora. Eu vim te buscar. Ele estava assim. Aqui na jaqueta dele estava escrito mesmo lá em Londres: Death to Christianity. Morte ao cristianismo. Ele disse: olha aqui, meu rapaz, eu lhe dou ordem nesta hora, em nome de Jesus. Quando eu disse nome de Jesus, plá, caiu da cadeira. Eu disse: o que que aconteceu? Pois se nem entramos no rio, já está caindo. Eu não disse nada, só disse nome de Jesus, você caiu. Isso para ver quem pode mais? Ah, quem pode mais? Eu lhe ordeno que você não faça mais essas coisas que está fazendo com a mão. E fique quieto. E ele ficou, ficou assim. E eu lhe ordeno em nome de Jesus que você não se mexa. E os seus companheiros também, eu amarro naquela esquina e nessa, naquela e nessa. Quando eu olhei, ficaram assim. E é assim que eu gosto, parece o Museu de Cera lá de Los Angeles. Fique assim. My friend, quando eu subi a plataforma, os pastores, Deus lhe disse: o sangue, o sangue, Josué, o sangue, aleluia, o sangue. Oh, my friend, power, poder. Sabe o que Deus faz? Deus toma o balde, dá um sangue e fala assim. E Deus diz aos dias: demônios, abrem alas, estou em controle. Deixa eu lhe dizer, my friend, antes de eu terminar a mensagem, aquele homem estava aqui, não podia mais, não podia mais. Eu pregando e olhando, orando por ele no espírito. Quando eu fiz o chamado, ele gritou: não! Um grito horrendo, horrendo, horripilante, terrível. Eu renuncio. Renuncio, se diz? Renuncio. Todos vocês assim, io. Eu renuncio a Satanás. Eu quero a Jesus.
como meu Senhor, e saiu correndo, conseguiu sair, veio correndo, se jogou ao chão, se jogou ao chão, recebeu a Jesus e disse: o sangue, aleluia, há poder no sangue de Jesus. Eu digo aqui na Igreja Batista Floresta, nesta noite, eu te digo, neste dia 19 de fevereiro, aqui às 8, às 9h35, eu lhe digo que Belo Horizonte pode sofrer um impacto, quando os crentes do Brasil tiverem a realidade de entender o poderio que está nessa palavra sangue de Jesus. O poderio que se encontra realizado neste nome, o poder que está involucrado, metido dentro, embutido dentro do que é este nome, Jesus. Quarto lugar, disse o Senhor, sai ao encontro de Acase e diz para ele: Deus tem saído ao teu encontro nesta tarde, assim como Deus saiu no nosso encontro naquele dia 6, no voo 6, lá estava Sidraque, Misaque e Abdinego. Nabucodonosor mandou tocar a trombeta. Todo Israel e Judá se ajoelhou. É a igreja moderna. É a igreja que professa Jesus, mas não o conhece. É a igreja mundana. Todo Israel e Judá se ajoelhou, mas Sidraque, Misaque e Abdinego ficaram de pé. Mandou esquentar 7 vezes mais o forno. Nabucodonosor disse: não há Deus que possa levar das minhas mãos. Misaque tomou a palavra e disse: há um que se chama Jeová, Deus dos exércitos, o único Deus e o verdadeiro Deus, e ele nos pode livrar de ti. Vou lhe dar mais uma chance. Mandei esquentar 7 vezes. Se você não se dobra diante de mim, se ajoelha, eu vou jogar lá dentro você. Pode esquentar. Tocaram as trombetas e todo Israel e Judá se ajoelhou, menos Sidraque, Misaque e Abdinego. Tomaram os rapazes e colocaram lá dentro. Estavam os três como num dia de verão no Rio de Janeiro. Não aconteceu nada. Nabucodonosor olhou e disse: nós colocamos 3 e eu vejo 4. Seu capitão da guarda disse: hoje você não tomou tequila, você vê bem. E o último aspecto é um dos filhos dos deuses. Deixa eu lhe dizer, Deus pode permitir o fogo da enfermidade, o fogo da prova, o fogo da tragédia, o fogo da luta que a igreja enfrenta há 2000 anos, mas Ele desce contigo no forno, Ele dá a mão contigo e Ele caminha contigo, porque o quarto homem era o Senhor Jesus Cristo, era e é o Senhor Jesus Cristo, e Ele caminha contigo. Quinto lugar, disse Deus a Acase: guarda-te, esteja tranquilo. Quando a Catherine e o Junior começaram a brincar os dois, como a Catherine é a menininha e o Junior é garoto, nós ensinamos a Catherine a brincar com bonecas e o Junior a brincar com carrinhos. Tenha muito cuidado com isso. Não permita brincadeiras, porque o diabo pode dar a volta por cima na tua vida. Então, a Catherine só brincando com uma bonequinha, e o Júnior pegou a bonequinha dela. Estavam os dois brincando, o Júnior com o carrinho, ela com a boneca, mas o Júnior pegou a bonequinha e saiu correndo para a sala. E a Catherine saiu atrás dele: dá-me minha bonequita, Júnior, minha bonequita é minha, eu sou minha, bonitita, delicadita como mami, tu eres varonzito, Brasil gol como papi. E tomou a bonequinha e saiu correndo. E o Júnior foi de novo e tomou a bonequinha de novo. Estavam brincando. E a Catherine disse: dá, mentiroso, segunda vez. E o Júnior pegou para a terceira vez. Daí a Catherine olhou para o Júnior, colocou o dedo. Está a Catherine. Ela está prestando atenção. Let me see. E colocou a Catherine o dedo no nariz do Júnior e disse: Júnior, dá-me minha bonequita, Júnior, em nome de Jesus, Júnior. A bonequinha caiu no chão. Júnior foi brincar com o carrinho. Vem a Catherine com a Ramira, mami. Ai, poder, em nome de Jesus, mami. Ai, poder, em nome de Jesus, mami. Sim, há poder, e o diabo sabe. Sim, há poder. E ele sabe que nós levamos 2000 anos de história e de vitória. Ele sabe que há poder, aleluia. Deixa eu lhe dizer, nessa noite, o irmão André, quando foi à Polônia, você já leu seus livros?
Quem não conhece o irmão André? Todo mundo conhece o irmão André. De missões abertas, portas abertas. Quando eu o conheci na Holanda, na convenção de Billy Graham, você sabe que ele é baixinho, não é? Eu lhe dei um beijo para pegar a unção desse homem, porque ele é um homem de Deus. Quando nós começamos a contrabandear Bíblias atrás da cortina de ferro, ele era um veteranazo. Ele é um homem de Deus tremendo. O dia que você tem a oportunidade de ir a uma conferência dele aqui, ou onde seja no Brasil, vá, ele vai abençoar a sua vida. Quando ele foi à Polônia, você leu o livro Contrabandista de Deus? Claro que você leu. Quando ele foi à Polônia, ele encheu o fusquinha dele. Você disse, fusca? O fusquinha aquele? A baratinha aqui? Ainda tem, eu vi já aqui, eu vi. E encheu de Bíblias aquele fusquinha. E ele ia bem baixinho, claro, pelo peso. Quando ele chega na fronteira da Polônia e Tchecoslováquia, quando era comunista, nos anos 60, o homem da casinha do visto olhou para ele e disse, por que está tão baixinho esse carro? Não sei, talvez as molas, algum problema, mas eu não sei. O guarda comunista olhou para ele e disse, você está nervoso. Quem não fica nervoso ao lado de um país comunista? Chegar a um país comunista não é chegar em Belo Horizonte e descer do avião da Varig. País comunista, você sua frio, você treme. O diabo pode matar você. Daí o moço disse para ele, o seu carro vem muito baixinho, eu tenho que revisá-lo. Daí ele inclinou a cabeça e disse, Deus, que eu vou fazer? E Deus lhe disse, abra, você sabe que no fusquinha, o capô. Capô, fazia anos que eu não vi. Capô. Aleluia, capô. O capô está na frente. Sabe que está na frente, o motor está atrás. Deus disse para ele, saia do carro e abra o capô e deixe ele ver tudo que você traz. Ele inclinou a cabeça e disse, Jesus, isso não é Deus falando, eu sei que não é. Isso é o diabo, como é que Deus vai dizer uma coisa dessa? Deus lhe disse, sou eu, que diabo e nem diabo, sou eu, que conheço a minha voz. Sai do carro e deixa o homem ver o que está lá dentro. Daí ele inclinou a cabeça e disse, Jesus, quando tu estivestes na terra, tu destes vista àqueles que não tinham. Agora eu peço que você tire daqueles que têm. Ele saiu fora e deixou o homem abrir as caixas. E o homem abriu as caixas das Bíblias e abriu e olhou tudo debaixo do banco, tudo abriu tudo. Aí o guarda vem a ele e disse, entre no carro. Ele entrou no carro, já volto. Foi lá, pegou o passaporte dele, regressou de novo e disse, onde é que você disse que ia ir? Dissesse bem, ia, que não vai mais. Não, onde é que você disse? Polônia, Varsóvia, já venho. Foi lá dentro, carimbou o passaporte dele, voltou e disse, onde é mesmo que você disse que ia? Varsóvia. Pois aqui está o seu passaporte. Voltou, fechou o capô e disse, se você não ir a toda a velocidade que você pode, você vai apodrecer todos os tomates e alface dentro das caixas. Jesus é poder! Yes, yes, yes! Bendito seja o seu nome, aleluia! Bendito seja o seu nome, aleluia! Yes, aleluia! O homem não viu Bíblias, ele viu tomates e alfaces. Se estivesse nos tempos bíblicos, esse milagre estivesse escrito na palavra. Quem pode com o Senhor? Quem é Deus senão o Senhor? Quem é Deus senão o Senhor? Se Deus é por nós, quem será contra nós? Bendito seja o seu nome. Sexto lugar, já vou terminar, não fique muito nervoso. Eu vim de 10 mil milhas de distância para pregar para você. E não olhe o relógio. Porque cada vez que você olha o relógio, eu vou acrescentar 15 minutos à mensagem. E já vai dois irmãos que olharam, são 30.
Eu não comecei a pregar ainda. Isso é a introdução da mensagem. Sexto lugar, Deus lhe disse: reposa. Isaías 30:15 diz: assim diz o Senhor, em repouso e descanso, quietude será tua confiança. Aleluia. É crer, é confiar. Salmo 46:10 diz: fique quieto, conheça que eu sou Deus, serei exaltado sobre a terra. Sétimo lugar, Deus lhe disse: não temas, não temas, eu estou diante de ti. Você sabe que aqui no Rio de Janeiro, há muitos anos atrás, quando um garoto saiu da vigília, um jovem de 19 anos, uma vigília poderosa, daquelas das Assembleias de Deus, de fogo, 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 fogo. Saiu às 3, 4 horas da manhã, estava chovendo, era inverno. Bom, Rio não tem inverno, mas era mesmo inverno. E ele saiu com uma capa negra, impermeável, de chuva. E quando ele saiu na rua, cheio da unção, às 3, 4 horas da manhã, terminou a vigília, 3, 4, 5, um assaltante lhe colocou o revólver e disse: levante as suas mãos. E o rapaz, tranquilo, levantou as suas mãos assim. E o rapaz colocou a cabeça no lado, não torceu tudo para trás, só ficou assim na metade e disse: se eu fosse deste mundo, você me pudesse tocar. Mas eu não sou deste mundo. Era inverno, era escuro, a capa preta e chovendo. E o que é que você está dizendo? Porque se eu fosse deste mundo, mas eu vou para um mundo que você não pode ir ao mundo que eu vou, porque eu pertenço a outro mundo. O camarada disse: ei, deu no pé, é um fantasma, e foi embora. Pastor em São Paulo, saiu do programa de rádio da Cristão às 2 da manhã, pá, pegaram ele. De momento olharam para cima e eu não sabia que pastor tinha guarda-costas. O pastor disse: que guarda-costas que você está falando? Esses dois atrás de você que está aí. Ele olhava: dois, eu não vejo nada. E havia dois anjos, um à direita e um à esquerda, e dizia ao ladrão: os anjos do Senhor acampam ao redor daqueles que o temem e os livra. Não temas. Smith Wigglesworth, você já ouviu falar nele? O apóstolo da fé. Você deve ler os seus livros. Deus, através dele, ressuscitou 17 mortos. Ele era conhecido, o evangelista dos cemitérios. Quando havia um funeral, ele ia e Deus ressuscitava a pessoa que estava nele. Leia o livro, O Apóstolo da Fé. Um simples, como é que se diz aqui no Brasil, aquele que muda canos e água e canador, bombeiro, é os dois juntos. Ele era um simples canador, bombeiro. Simples, um homem simples. Uma vez ele estava orando, jejuando com a sua esposa para uma cruzada. Escute, era verão, não havia vento. As portas da casa começaram a abrir e fechar, abrir e fechar. As janelas abrir e fechar. A mulher dele disse para ele: vá lá na sala porque alguém está lá. Vai ler o livro, irmão. Smith Wigglesworth foi um homem que a mulher dele morreu. Quando a mulher dele morreu, ele se jogou sobre ela e disse: Senhor, eu não estou ainda preparado para que tu a leves. Tenha bondade de me devolver. E Deus a devolveu. Outros estão orando para que Deus, o Senhor, o leve, mas ele pediu que o Senhor o levasse. Cuidado com isso. Cuidado com isso. Smith Wigglesworth foi um homem poderoso. Ele não permitia que nada entrasse à sua casa, nem o jornal, só a Bíblia. Que homem. Homens radicais, mas eles mudaram o mundo para Jesus. Escute, ele foi na sala e olhou, não havia nada. Tudo ficou calmo, regressou de novo. Pá, se abria as janelas, as portas. A mulher dele disse: vai lá que lá está alguém. Regressou de novo, a sala não havia ninguém. Regressou atrás da mulher dele: vá lá que o diabo está sentado no sofá. Quando ele chegou à sala, estava o diabo sentado no sofá. Ele disse: I am the Mr. Devil. Eu sou o senhor diabo. O que, que você vai fazer? Smith Wigglesworth olhou para ele e disse: oh, it is you, devil. Ah, é você, diabo. Eu pensei que era algo importante. Homens poderosos. Homens poderosos, aleluia. Homens, aleluia. Que Deus entregou um nível e uma unção para estes homens.
que é uma responsabilidade tão grande você se parar aqui neste lugar. Os céus e a terra dependem de você. Oitavo lugar, e tem acordado, ou tem se colocado de acordo um maligno conselho contra ti. O diabo te odeia, sua missão é destruir-te. Nono lugar. Mas o Senhor Deus diz assim, e último lugar, não subsistirá, nem será, e não te destruirá. Termino com isso. Isaías 14 fala sobre a derrota do diabo. O inferno se espantou de ti, mortos se despertaram com a tua vinda, saíram a te receber. Tu também te enfermaste como nós, e eres como nós, a tua soberba, teu orgulho desceu aos infernos, e os vermes te cobrirão, como caíste do céu, luzeiro, luz da manhã. Foste tirado pela terra, tu que debilitavas as nações. E segue falando sobre a derrota do diabo, e diz, tu que dizias no teu coração, subirei ao céu, no alto, junto às estrelas, eu me sentarei, serei, e me igualarei igual ao Altíssimo. Mas tu foste jogado para fora, tu, teu lugar é no sepulcro, todos os que te virem vão dizer, este é o homem que destruía a terra, mas eres como nós. E Ezequiel 28:12 fala sobre a derrota do diabo e diz, o teu coração se orgulheceu, a causa da tua formosura, eu te joguei por terra, e os que te conheceram se maravilharão sobre ti, espanto serás, nunca subsistirás, nem serás, o mesmo que Isaías capítulo 7, não serás, não subsistirás, não prosperarás. Damaris e eu estávamos em Boston, Massachusetts, escute isso. Há um programa nos Estados Unidos chamado Geraldo Program. É um programa de talk show, eu não sei se aqui é no Brasil, talk show, que se senta e fala e essas coisas, eu não sei se há. Aquele programa naquela noite, eu termino com isso, não fique nervoso. Aquele programa naquela noite era o dia 31 de outubro, Sangue de Jesus tem poder, o dia do Halloween, festa ao diabo. Halloween quer dizer praise to the devil, festa ao diabo, nunca celebre essas coisas. Escute, era 2 horas sobre satanismo, sobre música rock, sobre o poder do diabo, sobre o pentagrama. Estava via satélite, o sangue de Jesus te repreenda, Ozziah Osbourne. O homem que veio aqui no Rock in Rio e ele comeu morcegos vivos durante o show do Rock in Rio. Estava via satélite em Londres. Estava via satélite um garoto em Atlanta, Georgia, de 18 anos de idade, que estava escutando um disco de Van Halen que se chama Kill and Jump, mate e salte. E ele ouviu uma voz que lhe disse, mate a sua família. Ele tomou um machado e descuartizou a família inteira. E estava via satélite em São Francisco, o Senhor te repreenda no nome de Jesus. A filha de Anton LaVey, o fundador da igreja de Satanás em 1969, e o sacerdote da igreja de Satanás em São Francisco, o mais alto do satanismo nos Estados Unidos. Durante 2 horas, eles falaram sobre o poder do diabo, sobre a magnitude do poder do diabo, sobre o que o diabo tem arrasado, tem feito. Damaris e eu tomamos as mãos. Lembra-se, meu amor? Foi em Boston, Massachusetts, 31 de outubro de 1988. Fazia apenas 4 meses que éramos casados. Escute. Eu e a Damaris tomamos as mãos e nos ajoelhamos ao lado da cama. Era um programa nacional, todos os Estados Unidos estava vendo. E nós dissemos, começamos a dizer, Senhor Jesus, por 2 horas o nome do diabo foi exaltado. O nome do diabo, os Estados Unidos inteiro escutou o diabo, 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 diabo. Senhor, menciona o teu nome uma vez só. Porque se tu diz uma vez só, Jesus. Uma vez só, Jesus. Uma vez só, Jesus Christ, Jesus Cristo. Just once. Somente uma vez. Vai arrebentar tudo o que essas 2 horas fizeram. E faltava 2 minutos para terminar o programa de Geraldo. E o rapaz que estava via satélite na prisão perpétua em Atlanta, Georgia, escute, tomou a palavra e disse a Geraldo, este programa que você fez sobre o satanismo está faltando uma coisa. E Geraldo disse, yeah, what is it? Que é? Está faltando como sair do satanismo. Que o sumo sacerdote da igreja do diabo
filha de Antônio lá vem e fez. Eu olhei a dama e disse, yeah, yeah, yeah. Você não falou como sair das trevas e das ataduras e as cadeias do satanismo. Um sumo sacerdote da igreja do diabo, como se estava dizendo, pariu, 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 para. Sabe o que o garoto disse? Disse, Geraldo, eu estava escutando uma música de rock de Van Halen, com a sua música que dizia, mate e salte, eu ouvi uma voz que lhe disse, tome o machado e descuartiza toda a tua família e te darei poder no inferno. Eu estava aqui, nessa prisão suja e feia e escura, ninguém vinha me visitar, eu estava só, encanenado, até que veio um homem com um livro de capa preta, aleluia. Veio um homem e no crachá estava escrito, capelão da prisão, aleluia. E ele veio e quando ele abriu aquele livro, ele leu um versículo para mim. 1 João 3,8, ele leu. E para isto foi manifestado, o Filho de Deus, para destruir as obras do diabo. E ele disse, Geraldo, e eu com as mãos, seguro que outros cristãos estavam orando a mesma coisa, não era só nós, não. Disse, Geraldo, a única maneira de sair do satanismo, só há uma, é através do nome e do sangue do Senhor Jesus Cristo. É através do nome e do sangue do Senhor Jesus. É através do sangue e do nome do Senhor Jesus. É através do sangue e do nome do Senhor Jesus. Quando ele disse isso, que estava olhando, que começou a parar, um lá e dizia, Jesus, e o outro se parou aqui, Jesus, e outro se parou lá, Jesus, e outro lá em cima, Jesus, Jesus, quando todo mundo começaram, Jesus, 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 let me tell you, my friend. Se colocou de pé e as duas horas do diabo foram jogadas ao chão. Ele foi avergonhado porque há poder no nome de Jesus, aleluia. Duas horas de satanismo e bastou uma palavra chamada Jesus. Jesus o colocou no chão, aleluia. E os crentes que estavam lá diziam, devil, you stay there, diabo, fique-se aí debaixo dos pés, Jesus, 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 coloque-se de pé, aleluia, coloque-se de pé, louve a este nome, que é o nome sobre todo nome, aleluia, é o nome de Jesus, levante as suas mãos e o louve. Como é que se louva a Deus aqui em Belo Horizonte? Como é que se louva aqui em Belo Horizonte? Diga comigo, Jesus! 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 Jesus é o seu nome! Comece a louvá-lo, levante as suas mãos, aleluia! Algo vai acontecer aqui neste lugar! Levante as suas mãos, aleluia. Levante as suas mãos, aleluia. Levante as suas mãos. Levante as suas mãos. Porque há poder neste nome. Porque há poder neste nome. Porque há vitória, obrigado, neste nome. Porque é o nome sobre todo nome. É o nome de Jesus. É o nome de Jesus, é o nome de Jesus. Diga este nome maravilhoso. Como é que se louva Deus aqui em Belo Horizonte, aleluia. Se o teu Deus está morto,
Guarde um minuto de silêncio. Mas se ele está vivo, louva-o. Louva-o. Só o Senhor é Deus. Só o Senhor é Deus. Só Ele é Deus. Aleluia. Nessa noite eu vou fazer dois convites rapidamente. Aleluia. Se você está aqui sem Jesus e você não conhece a Cristo, no domingo à noite Deus nos deu uma boa colheita aqui. Nessa noite, se você está aqui e não conhece a Jesus, Deus quer salvá-lo. O sangue de Jesus quer perdoar o seu pecado, o nome de Jesus, e o sangue lavar a sua alma. Comece a repreender o poder do diabo. Diabo, solte as almas que estão aqui neste lugar. Sai, diabo, no nome de Jesus. Solte as suas almas. Solte os seus caracteres. Solte-o nesta noite, em nome de Jesus. Pelo poder do sangue. Pelo poder da palavra. Nessa noite, Jesus quer salvá-lo. Jesus quer escrever o seu nome no livro da vida. Você deve arrepender do seu pecado. Você deve confessar o seu pecado. Hoje é noite de libertação. Hoje é noite de vitória. Hoje o nome do diabo vai ser envergonhado e o nome de Jesus será exaltado para sempre. Yes! Neste lugar. Se você não tem a Jesus e gostaria de entregar o teu coração a Jesus, tudo o que você deve fazer é arrepender do seu pecado, confessar o teu pecado, nascer de novo. Talvez do lado de fora do inferno haja um letreiro que diga proibido entrar. Talvez do lado de dentro haja um letreiro que diga proibido sair. O inferno é real. Jesus falou sobre o inferno. 44% das suas parábolas ele falou sobre o inferno, onde o fogo não se apaga e o verme não morre. Mas o inferno não foi feito para ti. Ele foi feito para o diabo e seus anjos. Amém. Tirar a doutrina do inferno é tirar a vacina e deixar a enfermidade. É tirar a luz dos carros e deixar que eles tenham um acidente na freeway. Nessa noite eu lhe digo em nome de Jesus, você que está aqui, se você gostaria de entregar o teu coração a Jesus, arrepender-se do teu pecado, começar uma nova vida, com uma nova unção, com um novo poder, uma nova direção, digo, um novo rumo, Jesus quer salvá-lo nesta noite. Amém. Se você gostaria de entregar a tua vida a Jesus, para que Ele te perdoasse os teus pecados, e te gostaria de receber, dizer, Jesus, salve a minha alma, para que o Senhor rompa as suas cadeias, levante a sua mão direita onde você está. A igreja esteja orando. Nós amarramos o teu poder, diabo. Solte as almas no nome de Jesus. Jesus esperou 33 anos e mais 6 horas naquela cruz. Das 9 da manhã até as 3 da tarde. Esperou por ti. Deus te abençoe, minha filha. A igreja inclina a sua cabeça e vamos orar. Vocês que estão aqui adiante, incline a sua cabeça, feche os seus olhos, vamos orar por você. Incline a tua cabeça em sinal de reverência diante do grande Deus Todo-Poderoso. Repita depois de mim essas palavras e diga comigo nesta noite. Diga comigo depois de mim, diga comigo, Senhor Jesus. Todos vocês que estão aqui adiante, diga comigo em voz alta, Senhor Jesus. Nesta noite, eu te recebo como meu Salvador, como meu Senhor. Salve a minha alma. Escreva o meu nome no livro da vida, porque nesta noite eu creio com o meu coração que Deus ressuscitou a Jesus dentro dos mortos. E eu confesso com a minha boca que Jesus é o Senhor, e nesta noite sou salvo, sou salvo para a glória de Deus Pai. Dê um aplauso a Jesus, igreja, aleluia. Bendito seja o nome de Jesus para sempre. Bendito seja o nome de Jesus para sempre. Aleluia. Bendito seja o nome de Jesus para sempre.
Vocês que receberam a Jesus, você tem um corpo que precisa de comida, de alimento para viver. Uma mente que precisa de instrução para pensar, de inteligência para decidir. Há dentro do teu corpo e da tua mente está a tua alma, está o teu espírito. Feito por Deus e para Deus, e sem Deus você não pode viver. Nessa noite, em nome de Jesus, você sairá daqui livre. Se o Filho vos libertar, verdadeiramente sereis livres. Amém. Nesta noite, em nome de Jesus, você vai sair daqui transformados. Bendito seja o nome de Jesus. Se o Filho vos libertar, sereis livres. Levante as suas mãos, aleluia. Os jovens, levante as suas mãos. Os ministros, passem aqui adiante comigo. Vamos orar todos juntos, por favor. O sangue de Jesus está aqui. Venha, mãe, vamos orar juntos. Venha, mãe, vamos orar juntos por eles. Vamos orar pelo povo. Levante as suas mãos, levante as suas mãos para o céu. Há poder no sangue de Jesus, há poder no nome de Jesus. Se os seus familiares estão atados, se os seus familiares estão perdidos, envie a palavra nesta hora. Envie a palavra nesta hora. Envie a palavra no nome de Jesus. Se você está enfermo, teus familiares estão enfermos, envie a palavra. Essa hora é uma hora muito séria. É a hora do Espírito Santo. É a hora da unção, aleluia. Levante as suas mãos para os céus. Surribara la mandoro sita la mandoro cosindara la bacchia. Surribara la basindara bacchia toro basindara bacchia. Levante as suas mãos para os céus. O sangue de Jesus está neste lugar. Recebemos. O nome de Jesus está neste lugar. Recebemos. Levante as suas mãos e o louve. Levante as suas mãos e o louve. Você nunca mais será igual. Você nunca mais será igual. Receba nesta hora. Receba nesta hora. Recebemos. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Recebemos. Em nome de Jesus. Recebemos. Em nome de Jesus. Recebemos. É quebrada toda cadeia nesta noite. É quebrada toda corrente nesta noite. Em nome de Jesus. Todo medo, toda rebeldia, toda depressão, toda tristeza, toda influência dos vídeos da Disney, toda influência dos Nintendos, dos Super Nintendos, sai, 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 em nome de Jesus, em nome de Jesus, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Levante as suas mãos para os céus. Levante as suas mãos para os céus. O Espírito Santo está sobre ti. O Espírito Santo está ao teu lado. Está dentro de ti. Está ao teu lado. Agora mesmo. Aquelas áreas da tua vida. Aquelas áreas da tua vida. Que você sabe. Que precisa de libertação nelas. Aquelas áreas onde você não tem conseguido vencer o pecado. Aquelas áreas onde você tem sofrido. Aquelas áreas onde o diabo te tem enganado. Coloque-as agora mesmo diante do sangue de Jesus. Coloque-as agora mesmo diante do sangue de Jesus. Em nome de Jesus. Tome essa área da sua vida. Tome essa área que você não tem conseguido vencer. E agora expulsa, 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 expulsa em nome de Jesus, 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 expulsa, expulsa, sai, sai fora,
Sai fora! Sai fora! Sai fora! Sai! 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 Expulse! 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 Você tem poder! Você tem poder! Você tem poder para fazê-lo! Façam! Façam! Faça! Faça! Faça no sangue! Faça no sangue de Jesus! Faça no nome de Jesus! Confesse agora mesmo! Confesse que os teus familiares serão salvos! Confesse! Confesse! Coloque as mãos sobre os teus filhos! O abençoe-os! O abençoa teus filhos! Confesse! Diga, eu te abençoo, meu filho. Eu te abençoo, minha filha. Abençoa teus filhos. Quebra a maldição. Rompa a maldição. Quebre o poder do diabo. Rompa Amém. O poder do diabo. Rompa, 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 rompa. Quebre o poder do diabo. Quebre, quebre. Vamos avergonhar o diabo essa noite. Vamos avergonhar o diabo essa noite. Vamos avergonhar o diabo essa noite. Amém. Vamos avergonhar. Avergonhar, avergonhar, avergonhar. Em nome de Jesus. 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 Receba, receba, receba. Receba a vitória. Vitória sobre o teu matrimônio. Espírito de divórcio, eu te repreendo. Em nome de Jesus. Trago a bênção sobre o teu matrimônio. Trago a vitória sobre o teu matrimônio. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Os teus filhos são livres. Você é livre. Tua família é livre. Os teus familiares serão salvos. Aleluia. Aleluia. Agradeça. Agradeça. Agradeça ao Pai. Agradeça ao Filho. Agradeça ao Espírito Santo. Louve a Jesus. Louve a Jesus. Louve a Jesus. Louve a Jesus, louve! Louve a Jesus, louve a Jesus, a poder, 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 aleluia! Com tuas mãos levantadas, louve a Jesus, louve a Jesus, diga comigo. Já vamos terminar, diga comigo, Senhor Jesus. Senhor Jesus. Abençoa a minha família. Abençoa a minha família. Os meus filhos. Meus filhos. Os meus familiares. Os meus familiares. Eu envio a tua palavra. Eu envio a tua palavra. Onde quer que eles estejam. Aonde quer que eles estejam. Serão salvos. Serão salvos. No nome de Jesus. No nome de Jesus. Diabo. Diabo, tire as suas mãos, tire as suas mãos sobre a minha família. Minha família. Nesta hora eu desativo o teu poder. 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 Está derrotado. Está derrotado. Está derrotado. No nome de Jesus. No nome de Jesus. No nome de Jesus. Em nome de Jesus. Toda influência maligna. Toda influência. Na minha casa, na minha casa. Sobre os vídeos, sobre os Nintendos, sobre a Disney, todo espírito maligno, eu repreendo, no nome de Jesus. Saia fora, espírito enganador, espírito de rebeldia na vida dos meus filhos, espírito de temor, espírito de medo. Sai, sai, em nome de Jesus. Diabo, tire as suas mãos sobre Belo Horizonte, em nome de Jesus. Tire as suas mãos, abençoamos esta cidade, em nome de Jesus. Em nome de Jesus, Senhor. Salve o Brasil! Salve o Brasil! Salve a nossa pátria! Em nome de Jesus! Desde o Amazonas até o Rio Grande do Sul, do Iapoque ao Chuí! Em nome de Jesus! Que o sangue se derrame como um rio! O sangue de Jesus, lave a nação, Jesus, lave a nação, Jesus, lave
Lave a nação, Jesus! Lave a nação, Jesus! Aleluia! Levante as suas mãos e o louve nesta noite, aleluia! Levante as suas mãos e o louve! Louve a Jesus! Algo extraordinário está aqui, aleluia! Glorifique o seu nome somente, aleluia! Amém, Jesus! Há um poder aqui extraordinário neste Amém. Lugar! É o poder do sangue de Jesus! Louve-o, louve-o! Louve-o! Este lugar está saturado com a glória de Deus! Se Jesus voltasse agora, subiríamos com Ele desde aqui! Se Ele voltasse agora, subiríamos com Ele desde aqui! Louve-o, louve-o, louve-o! Como é que se louva a Deus em Belo Horizonte? Como é? Como é? Levante as suas mãos e o louve. Lá na Coreia do Sul, tem que se pedir que eles baixem a mão e parem de louvar. Como é? Louve a Jesus. Louve a Jesus. Deus te abençoe. Deus abençoe o pastor Círio, o pastor Glaico, o pastor Toninho, os pastores desta igreja, Amém. Os pastores do Rio Recebemos. Que estão conosco. Que Deus abençoe os diáconos. Deus abençoe você, Recebemos. Seus filhos, sua família, sua casa. Deus abençoe os teus familiares. Que Deus repreenda o diabo. Recebemos. Que Deus te prospere. Deus te abençoe. Aleluia. Pelo poder do sangue de Jesus. Aleluia. Louve a Jesus nesta noite. Aleluia. Louve-o. Vamos louvá-lo. Vamos louvá-lo.